bati a gata aqui, ó. No dia inteiro lá, vai até 25 metros de fundura. PHP. Aí fica 25 minutos lá debaixo, sem puxar fogo. Agora vamos tirar a vida de pegar um peixe. Se for mandar o Thiago e ele vai. Vou não. Eu fico em cima da cama, né? Essa fica bem madura, vou jogar no mar. É, né? Exatamente, eu vou tirar ali. Fora, ela não aguenta. É, o vídeo já toma pra madura.